bom dia. Então, filha, eu sabia que era a minha filha, eu sentia que era a minha filha, porque ela está comigo nesta aventura desde o primeiro momento e vai estar comigo até ao fim. Está tudo bem, filha? A minha menina. Está tudo bem por aí? A minha mãe está bem? Está, está bem. O Pipo também está bem? Está, está tudo bem. Mandaram mandar tudo. Sim. Olha, quero-te apresentar aqui o meu parceiraço desta louca aventura. Gosto! Que eu estou a É Olá. O Nuno! Tudo bem, Pipa? É o muito Nuno! Bem, tudo bem. És muito bonita, como a tua mãe. Não, ela é o seu amigo. É, é isso. Fui eu que sei ela, sim. Pipa, cantai os parabéns comigo à tua mãe. Parabéns a você, nesta data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Não sei se canto bem, se canto mal. Os parabéns. Os parabéns normalmente ninguém canta bem. Para a menina Elsa, uma salva de palmas. Obrigada, querida, obrigada. Gostei imenso da atitude do Nuno de cantar os parabéns juntamente com a minha filha. Beijos grandes. Bom, estou tão grata. Que dia lindo! Estás contente? Que bom, eu estou muito feliz, muito feliz. Que bom. Gostaste de conhecer a minha filha? É muito lindo. É lindo. Agora já vi. A quem é que eu saí? Ela diz que ela diz isto a toda a gente. Emoções à flor da pele, e sobretudo num dia 2, não é? É.